правды. Эрфы землю ж носочку ресунь, утей продес антисиме триндады. Аве Божи зозем антисимо, наш нам кырем уж майш пыка, Сеньор. Досы же зож мизерикордиозисимо, наш Божу рабу, что до нас свему. Officer. Caros irmãos e irmãs, sua mãe que estava junto à cruz e o discípulo que ele amava, Jesus disse à mãe: mulher, eis o teu filho. E depois disse ao discípulo: caros irmãos e irmãs, como acabámos de escutar, eis a tua mãe, eis o teu filho. Neste diálogo, do alto para o sopé da cruz, este momento de encontro entre mãe e filho é sempre um momento doloroso, mas ao mesmo tempo ternurento. Porque são dois encontros de olhares. O olhar da mãe, que revê a vida do seu percurso de mãe no filho, mas também o percurso deste filho, que se vê reconhecido nesta mulher que o preparou para aquele momento, ou para este momento. Um momento que era a sua missão, a missão de redenção e salvação da humanidade.
Passou a semana, mas estes homens não vieram iguais. Portanto, meus amigos, hoje também estes, são estes olhares de encontro, de reencontro, de avaliação, de ternura, são gestos de encontro que nós hoje temos aqui diante de nós. E, portanto, caros amigos, que nos sintamos agradecidos por este sol que nos aquece o corpo, mas também nos sintamos agradecidos pelas orações uns dos outros que nos aquecem a alma. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Para aí, por aí.